Irmãos e irmãs, o que estamos fazendo hoje é o cumprimento de uma profecia. Pedro, um apóstolo de Cristo, referiu-se a esta época como tempo da restauração de todas as coisas. Hoje, sob o comando do próprio Jesus Cristo, vamos restaurar a sua igreja. Em 1809, minha família veio para Fayette, Nova York, e aqui se estabeleceu. Nós trabalhamos na terra e o bom Senhor nos abençoou. Aqui nos casamos e nossos filhos nasceram. E aqui, em nossa casa, a igreja de Jesus Cristo foi restaurada à terra. Com Jesus Cristo, nosso Senhor. Vem comer! Nosso envolvimento começou na primavera de 1828. A vida era corrida e nós colocamos todos os nossos esforços na fazenda e no plantio de nossas sementes. Eu tenho uma carta para você. Acho que é para o seu irmão. Venham almoçar! David, chegou uma carta para você. Aí. É do Oliver Cowdery e do Joseph Smith. Querem trazer o trabalho deles pra cá. Por que aqui? Por que a nossa casa? Eles estão sempre nos ameaçando. O senhor nos orientou a perguntar-lhe se podemos ir para sua casa, para terminarmos de traduzir as placas, sem interrupções. Nós temos tanto trabalho, Peter. David. Com tantas bocas para alimentar, nós não podemos hospedar esses homens. Mas, pai, o Oliver está convencido de que essa é a obra de Deus. Então o bom senhor cuidará para que seja terminada. Agora é hora de arar a terra, e não de trazer hóspedes para nossa casa. Meu pai disse posteriormente que se eu terminasse de arar a terra, ele reconsideraria permitir que Joseph e Oliver viessem para nossa casa. Eu me dediquei ao trabalho, mas ele progredia devagar. Senhor, se esta é mesmo a tua obra, prepara um meio para que nós participemos dela. Nós temos que terminar de arar até quinta-feira. Eu quero semear o campo até o final de... Eu orei, Pai, para que a vontade do Senhor fosse revelada. Pegue a carroça e os traga para cá. Diga-lhes que eles são bem-vindos aqui. Já deveriam ter chegado. Eles vão chegar em breve.
Peter, sinceramente, não sei o que esperar dessa hospedagem. É, eu também não, mas... o coração não mente. E meu coração está me dizendo para nós confiarmos no David. Perdemos o jantar? Não, de jeito nenhum. Venho. Mãe, pai, já conhecem o Oliver? Olá. E este é o Joseph Smith. Bem-vindo. Bem-vindos à nossa casa. Obrigado. Naquela noite, um anjo apareceu para mim. Chamou-me pelo nome. Ele disse que era um mensageiro enviado da presença de Deus. Disse-me que seu nome era Moroni. Moroni me falou sobre um livro escrito em placas de ouro, enterradas em um monte perto da minha casa. E onde estão essas placas? Estão aqui, comigo. O que você traduziu? O que elas dizem? Elas nos dão um relato sobre os antigos habitantes deste continente. Moroni disse também que elas contêm a plenitude do Evangelho Eterno. Oliver, por favor, leia essa passagem. Como podeis alcançar a fé a não ser que tenhais esperança? E o que é que deveis esperar? Eis que vos digo que deveis ter esperança de que, por intermédio da expiação de Cristo e do poder da sua ressurreição, sereis ressuscitados para a vida eterna. Nós podemos ver as placas? O Senhor ordenou a Joseph que as mantenha escondidas, que as proteja com a própria vida. Então, por enquanto, o Senhor está dizendo para nós termos fé. Sim. Por enquanto. Mas no momento certo, o Senhor escolherá 3 testemunhas para vê-las. Isso é mencionado nas placas. A luz aqui é boa durante a maior parte do dia. Eu estarei no campo. Se precisarem de algo, minha mãe estará lá embaixo. David, obrigado por nos hospedar na sua casa. Esta é a obra do Todo-Poderoso. Sou eu que devo agradecer. E falamos de Cristo. Regozijamo-nos em Cristo. Pregamos a Cristo. Profetizamos de Cristo. E escrevemos de acordo com nossas profecias, para que nossos filhos saibam em que fonte procurar a remissão de seus pecados. Eles testificaram a respeito da vinda de Cristo e aguardaram ansiosamente. E regozijaram-se no seu dia. Por isto eu vos disse, banqueteai-vos com as palavras de Cristo, pois eis que as palavras de Cristo vos dirão todas as coisas que deveis fazer. Muito, muito obrigado. Muito obrigado. De nada. Quisera que viesseis a Cristo, que é o Santo de Israel, e participasseis de sua salvação e do poder de sua redenção. Tudo quanto pedires com fé, acreditando que receberás em nome de Cristo, tu receberás. E eu tinha fé e roguei ao Senhor que preservasse os registros. Ele recomeça a tradução no meio do pensamento, no meio da frase, como se tivesse deixado um marcador no seu livro favorito. David, nunca vi isso antes. Posso ajudar? Mas é claro. Joseph, as 3 testemunhas das quais você falou, eu estou convencido da veracidade dessa obra. Eu estarei sendo vaidoso se pedir para ser uma delas? David, eu mesmo já fiz essa pergunta várias vezes. O senhor chamará quem desejar. E isso será logo. A tradução está quase terminada. David!
chegaram! Olá, Sr. Smith. Olá, Sr. Smith. O seu cabelo cresceu. Terá que cuidar disso para mim. Você trilhou esse caminho tão longo e solitário, Joseph. Em breve caminharemos juntos. Você consegue ver, Emma? Tudo isso é um. Todos irmãos e irmãs, todos parte da Igreja de Cristo. Bom dia, Reverendo Willis. O que traz o senhor aqui? Eu tenho ouvido algumas histórias, Peter. Queria ter certeza de que não são verdadeiras. Eu não sei o que você sabe sobre a família Smith, mas eles não são confiáveis. Esse que você está hospedando é conhecido daqui até Albany pelas histórias e fábulas sobre visitas de anjos e sua Bíblia escrita em ouro. Dietrich. É uma obra de escrituras antigas. A palavra de Deus, dada aos profetas aqui na América. Novas escrituras. Peter, você percebe o que está dizendo, não? Eu estou aqui porque... porque nós todos estamos preocupados. Diga-me, reverendo. Por que o senhor não poderia falar conosco hoje? Ele esqueceu de nós? Ele perdeu a voz? Não. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e para sempre. Nenhum dos profetas escreveu, nem profetizou sem ter... Quando a tradução estava próxima ao término, Joseph enviou seu irmão Samuel para trazer a família Smith e um homem chamado Martin Harris para a nossa fazenda. Martin Harris? Ele perdeu as páginas, mas não perdeu a fé. Eu quero que ele esteja aqui. Como quiser, Joseph. Eu voltarei logo. Martin Harris foi um dos primeiros a acreditar em Joseph. Ele foi até mesmo um dos escribas dele. Mas quando ele implorou a Joseph para mostrar as páginas traduzidas para a esposa, ele as perdeu. Quando os vi chegarem, não pude deixar de pensar que, por causa desse homem, Joseph tinha perdido a capacidade de traduzir por algum tempo. Nenhum de nós sabia com certeza por que Joseph pediu que Martin viesse. Joseph, eu não consigo me perdoar. Martin, não. Nós dois erramos. O senhor nos perdoou. Vamos nos alegrar por fazer parte da sua obra. Oi, Joseph. O senhor falou comigo, Emma. Ele escolheu suas três testemunhas. Vamos orar, cada um de nós. O senhor responderá de sua maneira.
Pai Celestial, pedimos-te que nos dê o testemunho que precisamos para terminar a tua obra. Nosso coração está cheio de gratidão e da segurança divina por termos sido escolhidos para cumprir as profecias dos teus servos da antiguidade. Nós oramos, Pai, para que nos mostre essas verdades preciosas e sagradas que tu tens reservado para nós. Amém. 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 Espere. É minha culpa. O senhor está em silêncio por minha causa. Nosso Pai que estás nos céus, conforme teu desejo, mostra as placas a esses homens. Concede-lhes o testemunho que tu tens prometido. Um anjo apareceu diante de nós. Ele colocou as placas diante de nossos olhos para que pudéssemos vê-las e discernir as gravações nelas contidas. Então, da luz brilhante acima de nós, a voz do Senhor ordenou que prestássemos testemunho delas. Há momentos que mudam a nossa vida para sempre. Este foi o meu. Pouco tempo depois de nossa experiência, o Senhor chamou outras 8 testemunhas para ver as placas, perto da antiga casa de Joseph, em Manchester, Nova York. Eles acrescentaram seu solene testemunho ao nosso. Joseph já não estava mais sozinho. Outros finalmente viram. Eu não consigo expressar toda a minha gratidão. A carga me foi tirada. Outros viram as placas. Eu já consigo ver que está diferente. David, Oliver, meu pai, meus irmãos, os Whitmer. Nenhum deles deixou de falar sobre o que viram, Emma. Vamos voltar a cuidar da fazenda. E criar uma família. Termine a tradução primeiro. Para que sejais declarados sem mancha no tribunal de Cristo. Esse foi Eu acho que só falta encontrar uma gráfica. Joseph e Oliver encontraram uma gráfica em Palmyra, onde as primeiras cópias do Livro de Mórmon foram impressas. Quando terminaram, cada um de nós esperava ansiosamente nossa cópia. Pela boca de 2 ou 3 testemunhas, será confirmada toda a palavra. Seu testemunho será levado a todas as nações.
Obrigado por cumprir uma profecia, David. É uma grande honra. E um grande fardo. Os olhos do mundo estarão sempre sobre você. Deixe-os olhar. Eu sei o que vi. Eu tenho mais uma coisa a lhe pedir, David. Você seria um dos membros fundadores da Igreja Restaurada de Cristo? Com prazer, Joseph. Com prazer. Nesse dia, 6 de abril de 1830, aos olhos de Deus, e sendo investidos com o poder que nos foi dado pelo Senhor Jesus Cristo, nós estabelecemos oficialmente a Igreja de Jesus Cristo. Irmãos e irmãs, esse é um dia glorioso. Esse é um dia para as eternidades. E realmente foi. Foi um dia de profecia, iluminado pelo Espírito Santo. Um dia de alegria sublime. Eu vi. Meu coração está pleno. E nosso trabalho está terminado. Não, David. Está apenas começando.